última hora. Eu queria a foto de uma vez. Sou eu, sou brasileira, desde a última hora. Eu mandei as fotos. Ela, a Valentina tava com 39 anos de febre. Eu ficava dentro de 5 minutinhos. Eu desejava que eu pegasse com a irmã. Escolhi a foto. Então, se não contemplou todo mundo, eu peço perdão. Depois eu fico, esqueci eu fui pessoa. Mas, todo mundo sabe, né? Que foi muito preta desde o meu celebrei. Então, tá no coração que importa. Uma foto ali. Resumo tudo que a gente viu até hoje, né? Esqueci de jogo, esqueci a Zia, algumas pessoas eu lembro que depois não lembro que eu esqueci, mas perdão mesmo. Não considero aquilo ali que só agradou, só aquelas pessoas que foram importantes, não, foram todas. Em especial, eu quero agradecer a minha sogra, que se não fosse ela, a gente não estaria aqui hoje. Ela ficou brava a vida da minha filha pra eu trabalhar com ela quando ela tinha 4 meses. Ajudou a Lúcia, que é a Luciana, pra ajudar a gente até aqui. Para nós. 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 Para n